Xaxaxau, eu aqui de novo. Xaraxaxau, eu aqui de novo. Bom dia, boa tarde e boa noite, meus queridos e minhas queridas. Iniciando aqui, meus queridos, mais um vídeo para o canal, aqui na Mansão Sossego, né? Chegamos aqui quase instante, foi crer. Terminou que nós chegou, né? É. Agora, meus queridos, estou passando aqui a lima quebrouça. Eu estou passando um pedacinho da lima agora, molando aqui a roçadeira manual. Né, que hoje eu vou dar uma, a trabalhadora vai ser aqui, meus queridos, perto do galinheiro. Vou ver se mata perto do galinheiro. Da mansão aqui, né? É, perto do galinheiro ali. Ali. Vocês vão acompanhar passo a passo, meus queridos. Hoje a trabalhadora Luciano Rocha vira simples no campo. Eu vou passar aqui, ó, dar uma moladazinha na roçadeira manual para ficar melhor de trabalhar, né? É isso aí. E a bica tá ali, ó. Lá na frente. Tu falou da bica, agora eu lembrei que... Puxa, ela vai ficar ali, que ela não vai andar dali não, ela não sai dali não. Ela tá ali, né? Ela vai sair dali não. Eu olho pra ela, dá vontade de ir lá tomar um banho. Água gelada, fria ela, né, filho? Minha foi, água gelada, de doer na pele. Passa a linha, passa aqui, Luciano, aqui. Estamos de volta aqui na Mansão Sossego, né? O Luciano já molou a trovenga manual, né? Agora a peça do a roçadeira. Do ele tá aqui, ó. Hoje ele disse que vai dar uma roçada boa por aqui. Esse mato aqui, ó. Que olha só, vem mato mesmo, né? Okay. Pezinho de banana, né? Ó, tem até um pezinho de jambo. Olha como tá lindo. Pé do jambo. Dois pezinhos de banana por aqui. É comprida? É. Vou roçar aqui, vou plantar aqui, ó. As duas arrebanhas compridas. Pra ali. Tarde, agora que o verão já, né? Tá aproximando o verão, mas a água que tem bastante eu boto pra aguar já durante o dia no verão. É. Não é, Cleide? Uhum. Tá bom de roçar? Eu pensei que essa banana, esse pezinho de banana ele não ia, não ia crescer não, viu? Esse aí, ó. E aquele de lá também, mas tão lindo. Achou uma praca de venda. Tá vendendo fica. É. Fica o galinha. Então. É. Dá uma roçadinha aí. É bem aqui. Aqui no vinho sem bonito. Quero ver aí dentro aí, ó. Eita! Vamos logo aqui, fica melhor para varar o mato, senão tá. Quer dizer que para ir. Cuidado aí nesse matinho aí. Cuidado nesses matinhos aí. Não é medo não, tá? Bota um espelho. Se quiser tiver aqui aqueles mil não faz medo não. Os caras tiveram de falso. Quando começar o sol, né? O verão. É. Aí fica mais fácil, né? De queimar esses matos, né? Aí bota fogo, aí o fogo vai acabando, amenizando mais o mato. Facilita também, né? Que verde ainda tá eles, viu?
Tá mesmo que mamão com açúcar. Oi? Tá mesmo que mamão com açúcar. Mamão com mel. Mamão com açúcar, né? É, mamão com açúcar. Ui. Um roçador. Isso é um saco de calcário em teu pé. É, né? Barro? Barro branco. Barro branco? A roçada tá boa aqui. Vai roçando por aqui em frente. Subindo aqui, ó. Por aqui acima. Tem até uma pedra. Ó. Tem um pé de azeitona lá em cima. Tem que ver o antes e o depois, né, Cleide? É verdade. Vamos matar o que tá aí para fazer. Onde está o renga manual? Tá um mato da hora. Agora, né? Deixando a terrinha já pronta. Aí ele plantou umas frutas por aqui, mas não pegou não, não foi? Por aqui acima. Ele disse, vai roçar para plantar banana comprida, gente. O cio da banana comprida, né? Que a chuva arrancou os pés grandes, né? Ui, aí eu tô com um negócio mexendo na minha bota, vai me dar medo. E é isso aí. Vou encharcar de água por aqui, ó. A pisa chega a tá mole. Ui, olha, é um cheirinho esse mato, né? Tem uns espinhos, viu? Mãe fazia pra gente, ó. Chá com essa flor aí pra tosse. É bom. É, chá é chumbinho, né? É, tem remédio caseiro bom. Ele botou umas florzinhas vermelhinhas. Quando ele tá cheio de flor. Aqui, ó. Bota uns cachinhos grandes. Tem um espinho da hora ele, né? A gente chamava chumbinho. Ui, segura a tua roçadeira. Dá lá no voar da mão. Terrinha fofa, sabe? Dá uma macaxeira lá do livro aqui. É. Ui, terrinha preta, né? Aí os teus inscritos falam, Luciano, compra uma roçadeira manual, né? Mas... Real. É, gente, porque, felizmente, né, a gente agora não tá...
E também o mato tá muito grande, né? O mato também é muito grande aqui para a roçadeira, né, manual, né? É bom na área. É bom assim, depois que ela tiver toda roçada, então assim, não, vai. É, não. Ou então aqui depois que ela tiver toda roçadazinha, para você dar outro russo depois, porque você é. Sai arrancando o toco tudinho. Na roçadeirinha, quando o mato tiver roçado já que nem ali, né? Tá baixinho, né? E você passa, né? O mato tá baixo, aí sai cortando, né? Mas do jeito que o mato tá assim, só vai na roçadeira manual mesmo. Com a roçadeira assim, com atenção, porque se pegar no toco, destrói, né? E o mato assim, gente, não tem como botar a roçadeira, né? Tem que ser a manual mesmo aí, ó. Mas se eu ganhar uma, eu coloco ela nesse mato grande mesmo. É. Né, filho? É verdade. A gente vai fazendo, botando ela com cuidado. Se fizer uma doação, né? Os muruinhos estão virados, meus dedos. Olha ele, olha. Só tá quente no rosto já essa hora. Pegada aqui ainda, meu filho. A rapadura é doce, mas é dura e tá muito dura aqui. A camada aí, camada do mato. Vou até me afastar mais um pouco. Subir em cima dessa pedra. Ai, todo canto tem pedra. Já deu uma roçadinha boa, não foi? Eu já veio dali, ó, roçando. Lá embaixo, ali no caminho, ó. Já subiu ali. Eu agora vem por aqui, por detrás já aqui, de perto da mansão. Olha, Luciano, tá abrindo, tá abrindo caixa o pé. Tá cacheando. Pezinho da banana prata. Minha nossa. O negócio aí tá duro, hein? Olha, também tá alto o mato, hein? Olha aí. O mato alto tá beleza. E também já são 11 horas da manhã já, né? E o sol tá quente. O quê? O limão, né? Tu achou o capim ali, foi? Sim. Tu achou o capim de boi ali? Foi. Eu deixei ele acabar a plantar lá em cima. Deu uma sopa para dar um beijinho. Aqui para dar um bom leitinho. Um leitinho de vaca. É quem gosta, né? Só saúde. Tá aqui de braço na área pro sul, pá. Pra não cair tanto, né? Que bebido de rato. Virava na hora assim, tinha que ficar com. Um bigode de melado. De espuma. Os cantos da boca ficavam cheios de espuma que nem o bezerrinho. Eita. Tá se preparando ali, ó. Oi. Ó, se preparando as uvas, né? Tá meio escuro já por ali, ó. Ela vai passando todinha, né? Essa que veio dali, né? De dentro de ali, ó. Ok, ela tá mudando pra chuva. Já tá quente o sol.
E eu tô aqui atrepada. Tu quer que eu vá pegar a foice pra torar esses pés de madeira? É bom. Não é? Vamos azeitando ali, ó. Esse pé de madeira aqui maior, né? Que é já. Isso aí, meus queridos. Depois de muita trabalhada, graças a Deus, né? Finalizei aqui, ó. O pedaço que eu tava roçando aqui, né? Como vocês viram aí. Cheguei ali no final ali, ó. Mas ainda tem bastante terra pra cima pra roçar ainda, meus queridos. Não terminei, não, ali não chegou no rumo ainda não. Vocês viram aí no início do vídeo, né? O matagal que tava aqui no começo, né? Ó, tudo roçadozinho. Já mudou até o visual já. E amanhã eu venho, meus queridos, e faço a roça mais lá para frente, como vocês estão vendo. Nossa, dali do começo ali onde eu parei o roço para lá mais. Serviço concluído, graças a Deus. Pezinho de limão tá bonitinho já, meus queridos. Tá todo pegadozinho já, os limões, as laranjeiras que nós plantamos ali, tudo enxertado, já tá tudo nascidozinho, graças a Deus, tudo pegado. E é isso aí, meus queridos. Mostrando pra vocês aí. Vou mostrar pra vocês aqui aquela riqueza ali, ó, meus queridos. Aquela bica. Credo já tá ali, ó. Credo já tá ali preparando já o almoço. Né, Credo? E é isso aí, meus queridos. Vou finalizando por aqui. Pra este vídeo não ficar muito longo. Agradecendo a cada um de vocês. Né? Vocês que me seguem aí, que acompanham aí meu canal. Né? Só tenho a agradecer a cada um de vocês. Um abraço pra cada um de vocês. Bem apertadinho aí, meus queridos e minhas queridas. Tenha uma boa noite e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E amanhã estaremos juntos, meus queridos.